Boa tarde pesada, tudo bem com vocês? Meu nome é Iago, motorista Uber aqui de Curitiba e hoje vamos falar sobre é, por que trabalhar com dois aplicativos, por que ter dois cadastros ou três ou quantos forem, né? Ah, basicamente aqui em Curitiba a gente tem três plataformas, né? Tem a Uber, 99pop e Cabify. Ah, quem chama mais, quem tem mais passageiro e tudo mais, com certeza a Uber é suprema. Sempre chamou mais, sempre teve mais passageiro, eles inventaram o um negócio praticamente. Então, é claro que o deles vai ter mais gente. Segundo lugar, 99 Pop. É a que mais chama, que mais tem passageiro e digo que é a segunda que mais tem motoristas também. Tem tantos motoristas quanto a Uber. E em terceiro lugar, a Cabify. A Cabify já. Uh, seleciona um pouco mais os motoristas, né? Não é qualquer carro, eles têm umas certas exigências de, de carros, de anos e cores que eles aceitam, e os passageiros só podem pagar no cartão de crédito, que deve dar uma filtrada legal também. E ele só funciona numa, como eu diria, numa área boa da cidade, numa região mais central ali que é mais tranquilo de trabalhar, ele não funciona no meu bairro, por exemplo, não funciona na região metropolitana não funciona, em bastante lugar o Cabify não funciona beleza? Por que eu dirijo Uber? Porque o Uber foi o primeiro aplicativo que eu me cadastrei, que eu sabia como é que funcionava e tudo mais e eu resolvi virar motorista Uber ah, porque eu me cadastrei na, na POP ah, eu me cadastrei na POP para ter uma segunda opção digamos que a POP para quem é, é motorista Uber acaba sendo um, um backup, acaba sendo um plano B, beleza? A ah, tua conta na Uber teve algum problema de verificação, teve algum problema, alguma coisa, você corre para o enquanto eu o problema da Uber, entendeu? Você não fica sem trabalhar. Ah, Cabify, por que, que eu não tenho conta? Porque na época eu não sabia que eles tinham essa recepção de carro. E quando eu fiz o meu cadastro, eu mandei os documentos do Jack J3, bicho. O J3 não é aceito. Hoje, o meu carro, Nissan Versa, é aceito. Entrei no site da Cabify, diz que eu já tenho um cadastro. Baixei o aplicativo da Cabify, diz que minha conta requer atenção na, na verdade, que minha conta requer revisão, uma coisa assim e que eu tenho que ir até o escritório da Cabify. Eu nunca fui, cara. Então eu. Tenho o cadastro Cabify, mas não está ativado. Eu teria que levar os documentos do Versa, tentar ver, tentar ativar. Talvez eu faça isso. Eu queria ter uma experiência com o Cabify e ver como é que é. Mas, pela minha vagabundagem, eu nunca fui lá. Na verdade, é cômodo rodar Uber e Pop. E eu nunca fui atrás. Qual que é a outra vantagem você ter mais aplicativos? É, você pode. Ficar online nos dois ao mesmo tempo e o que chamar primeiro você vai atrás. É fácil fazer isso? Eu acho que não. Eu acho que requer um pouquinho de atenção a mais. porque quê? A hora que chamar em um, você já vai ter que ir lá e ficar offline no outro e depois ir buscar o passageiro. Vai acontecer de chamar os dois ao mesmo tempo? Com certeza. Vai acontecer vai chamar os dois ao mesmo tempo e vai prejudicar as suas taxas lá de aceitação e cancelamento. Ah, se você aceitar o da Uber e rejeitar o da Pop, vai afetar a sua taxa na Pop. Se você aceitar o da Pop e rejeitar o da Uber, vai afetar a sua taxa na Uber, beleza? Então, mas no geral maximiza os seus números de, de corridas e chamados. Ah, outra coisa, você pode receber promoções dos dois aplicativos. Então, você pode tanto receber desafio lá do da Uber, como pode receber, corre, ganha, incentivo da 99 Pop. É, os dois aplicativos têm seus prós, têm seus contras. Ah, os dois têm coisas que eu não gosto e coisas que eu gosto. Os dois têm seus pontos fortes e seus pontos fracos, entendeu? Mas eu acho que se na tua cidade aí tem Uber, tem 99 Pop, tem Cabify ah, vai entrar ForMove, vai entrar outros aplicativos aí. É claro que é um mercado que foi visto que é muito bom, que foi visto que funciona legal. Ah, e todo mundo agora quer um, um pedaço do bolo, entendeu? Todo mundo quer uma fatia desse mercado aí. Ah, eu acho que é um mercado difícil de entrar. Já tá meio... tem mais coisas para crescer, com certeza. Mas o... os aplicativos aí que vierem por fora vão ter que dar promoção muito boa tanto para o passageiro quanto para os motoristas para incentivar. Não adianta você fazer um aplicativo que é super vantajoso para o passageiro, ele vai pedir e não tem motorista, você vai queimar a cara do teu aplicativo. Como não adianta você prometer um monte de coisa para motorista, ele vai lá, fica online não tem passageiro, ele vai ficar offline do teu e vai trabalhar no outro, entendeu? Então é bem difícil balancear isso aí, ter motorista, ter passageiro, ser um aplicativo legal, que seja... Que vale a pena e tudo mais. Então eu acho que entrar nesse mercado aí para as outras empresas vai ser um, um desafio. Ah, Vantagens e desvantagens não vou falar. É mais porque ter dois. Porque quem tem um não tem nenhum. Quem tem dois tem pelo menos um. Beleza? Já dizia minha avó. E é isso aí. Façam seus cadastros, mantenham seus aplicativos atualizados. Façam pelo menos uma corrida aí a cada 20, 30 dias para manter as suas contas ativas. Ah, tem gente que diz que a conta desativa, tem gente que diz que a conta não desativa, tem gente que diz que com 30 dias a conta foi desativada. Então, por via das dúvidas, faz pelo menos uma corrida por mês aí só para manter a tua conta teu cadastro de dia. Beleza, pesado? Era isso aí, essa é a minha opinião, é o que eu acho. Espero que vocês estejam gostando dos vídeos, dê a sua opinião, comentem, tá gostando dos vídeos, deixa o like e é isso aí. Valeu, pesado Tudo de bom para vocês.